Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu sou a professora Kelly Campelo e nós estamos iniciando mais uma aula de história aqui pelo canal Educação. Então, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Na nossa aula de hoje, a gente vai discutir um conteúdo que faz parte do nosso cotidiano, que tem feito parte da sociedade cada vez mais. Se a gente analisar, principalmente esse ano de 2020, em que nós estamos passando por uma pandemia, em que uma das primeiras medidas tomadas para a prevenção de segurança foi justamente o isolamento social, em que a gente teve que ficar dentro de casa, né? Pelo menos as pessoas que tiveram esse privilégio, é claro que não é uma realidade de todo brasileiro e brasileira nesse país, a gente teve que se adaptar a uma nova rotina e um recurso que a gente utilizou bastante foi a internet. Tanto a internet para trabalhar, a internet para estudar, a internet ela passou a fazer parte ainda mais do nosso cotidiano. Governos passaram aqui no Piauí, por exemplo, né, foi distribuído aí na Secretaria de Educação chip para que os alunos pudessem assistir a aula. Então a gente consegue perceber que a internet ela está fazendo parte cada vez mais do nosso cotidiano. E como faz parte do nosso cotidiano, é claro que também é de interesse da história. Principalmente aqui, já no finalzinho do ano, a gente acaba analisando conteúdos que são contemporâneos, ou seja, que são conteúdos que estão fazendo parte do nosso dia a dia e que estão impactando a nossa vida de uma forma muito direta. E é por isso que na aula de hoje a gente vai discutir sobre internet, comunicação de massa, televisão, tecnologia e de que forma que todos esses recursos acabam impactando a nossa vida em sociedade, tá certo? Então, vamos lá. Olha só, o nosso conteúdo será internet, tecnologia e sociedade. Bem, primeiro, gente, a tecnologia, a gente precisa compreender o que seria essa tecnologia. Então, a tecnologia é a aplicação da ciência para tentar resolver os problemas da vida cotidiana. A tecnologia introduz avanços e informações que desempenham um papel muito importante, nos ajuda a desenvolver inúmeras questões. Se a gente pensar lá na origem, né, das primeiras cidades, a gente já estudou a Mesopotâmia, por exemplo, que é considerada uma das civilizações mais antigas da humanidade. Ela tinha uma técnica de irrigação, técnicas de desenvolvimento da agricultura. Aquilo ali já era uma tecnologia, mas é claro que isso ela foi se aperfeiçoando, foi se modificando à medida que a própria sociedade, que o próprio ser humano ia mudando a sua mentalidade e as questões que ele estava necessitando para sobreviver. A gente tem os avanços tecnológicos como a televisão, o rádio, o computador, avião, o satélite e o telefone, é claro, a própria internet que anda, né, que vem mudando o mundo cada vez mais. Muda também o modo de vida, a forma como as pessoas interagem, a forma como as pessoas se conhecem, estudam, trabalham. Deixa eu apagar aqui. A forma como as pessoas estudam, trabalham e se divertem. Gente, com certeza a internet ela tem feito parte do nosso cotidiano. Como eu já falei, muito mais agora, né, a partir desse momento de pandemia, que a forma como a gente tinha de se comunicar era através da internet. E eu trouxe aqui alguns dados para a gente poder perceber de que forma aí que a internet anda impactando o nosso cotidiano. Então, antes da gente entrar um pouco nesses dados, a gente vai conhecer aqui um pouco a história da internet. A história desse recurso, né, essa própria aula que vocês estão assistindo agora, ou vocês estão assistindo pela televisão, ou vocês estão assistindo no smartphone, no computador, e aí sim precisa da internet, né? Então a história da internet ela está relacionada ao ambiente de Guerra Fria. A Guerra Fria foi um conteúdo, né, que vocês já estudaram aqui esse ano. A Guerra Fria ela teve início por volta de 1945. Assim que termina a Segunda Guerra Mundial, já começa essa tensão da Guerra Fria. Por quê? Esse nome Guerra Fria, gente, é relacionado a uma guerra que ela aconteceu muito mais no campo ideológico do que num campo de guerra, em um campo de batalha, com bomba, com invasão, com armamento bélico.
foi uma guerra em que os Estados Unidos representavam as ideologias capitalistas e a ex-União Soviética, que acabou tendo fim lá por volta de 1990, com a queda do Muro de Berlim, que representava as ideias socialistas. E o capitalismo e o socialismo são ideologias completamente contrárias. O capitalismo é esse sistema que vem se desenvolvendo desde o século XV, com a formação das monarquias nacionais, com as grandes navegações marítimas, e que se fortaleceu durante o século XVIII com a Revolução Industrial lá na Inglaterra. E vem crescendo, né? O Brasil mesmo é um país que vive sob um sistema capitalista. E o socialismo é um regime, gente, que ele fala do coletivo. O capitalismo é propriedade privada. O socialismo, ele é a favor da administração pública, ou seja, o Estado, ele interfere nas decisões econômicas da nação. No sistema capitalista, ele é muito atrelado com as ideias neoliberais em que pedem que o Estado não interfira na economia do país. Então, é a favor das privatizações, por exemplo. Numa política capitalista neoliberal, o Estado não deve interferir tanto na economia como nas transações entre o dono da empresa, da fábrica, né, por exemplo, e o trabalhador ou trabalhadora, que é algo que já é bem diferente do socialismo, que preza realmente pelo Estado, pela administração pública, por o Estado ser essa instituição que deve garantir a cidadania e também ser uma reconciliadora de conflitos, podemos dizer assim. Então, essas duas ideologias, elas eram bem diferentes, elas estavam competindo durante esse processo da Guerra Fria. E lembra, o nome Guerra Fria é justamente por ser um embate ideológico e não um embate territorial de armamento bélico, tá certo? Com o intuito, e aí durante todo esse processo aqui da guerra, com o intuito de troca de informações, porque temiam ataques dos soviéticos, né? Os russos, os soviéticos, até hoje eles são lembrados como essa galera que era espiã, que tinha muita tecnologia e que tudo deveria ocorrer de uma forma escondida deles. Então, os Estados Unidos, para poder se comunicar, eles acabam criando, né, a gente tinha o Departamento de Defesa dos Estados Unidos, queriam ter todas essas trocas de informações, então acaba criando um sistema de compartilhamento de informações entre pessoas que estavam distantes em relação ao espaço geográfico. E o objetivo era facilitar as estratégias de guerra. Assim, no dia 29 de outubro de 1969, foi estabelecida a primeira conexão entre a Universidade da Califórnia e o Instituto de Pesquisa de Stanford. Foi um momento histórico, uma vez que o primeiro e-mail foi enviado. Então, a internet, gente, ela foi criada num processo de guerra. E essa é uma discussão que a gente traz à tona, porque a tecnologia, ela aparece realmente como algo que facilita, que auxilia a vida nessa sociedade pós-industrial. A nossa própria aula aqui, né? Se a gente parar para pensar, se essa pandemia tivesse ocorrido há 15, há 20 anos atrás, que a internet era algo que não era popular, há 20 anos atrás era bem difícil, né? Um computador era muito caro, a gente não falava de internet como a gente fala hoje, que é bem disponível, tem empresa em tudo quanto é lugar oferecendo serviço de internet. Já pensou como que seria o trabalho, gente? Como que seria as aulas à distância? Será que teria uma aula à distância, você aí na sua casa e assistindo a sua aula na escola? Então, talvez seria bem mais complicado, né? Não consigo nem imaginar exatamente uma pandemia como essa 30 anos atrás. Então, a relação, a ideia de que ao mesmo tempo que a internet, ela beneficia, ela participa do desenvolvimento humano, né? Ao mesmo tempo ela também estava aqui, ela foi inventada durante uma guerra, porque o objetivo era traçar estratégias de guerra sem que o inimigo pudesse ter acesso a essas informações. Então, foi algo que foi criado num momento muito conflituoso, num embate muito grande de ideologias políticas, e, ao mesmo tempo, foi algo que permaneceu, né? Que, como eu já falei aqui, cada vez mais está fazendo parte das nossas vidas. Com a criação
dessa internet em 1969, a gente tem a criação do www, que é o quê? Na década de 90, a gente ficou conhecido como o boom da internet. Lá na década de 90, mas a gente sabe que isso não era uma realidade de todo mundo, né? É só você reparar, quando foi que aí na sua casa você comprou o seu primeiro computador? Quando foi que você colocou internet pela primeira vez? Muitas pessoas, gente, no Brasil, a gente tem mais de 30 milhões de pessoas que ainda não têm acesso à internet. Então, quando a gente fala de uma sociedade democrática, realmente a democracia é algo aí que tem se discutido, né, a democracia dentro da internet, e que é algo que tem que fazer parte do nosso cotidiano, porque as pessoas realmente estão precisando. Né, alunos que estão assistindo essa aula agora precisam da internet para poder dar continuidade ao seu conteúdo. Eu hoje estou aqui dando essa aula para vocês no estúdio do canal Educação, mas vocês estão cansados de me ver dando aula lá da minha casa. E é claro que eu precisaria de internet para poder desenvolver esse trabalho. Então, gente, desde a década de 90, ela passou a se popularizar pelo mundo, mas nada se compara com o que a gente vive hoje. No século XXI, né, no ano de 2020. Então, depois disso, foram criados inúmeros navegadores, o Mozilla, o Firefox. Eu acho que esses aqui vocês não devem nem conhecer, né? Só a galera que é mais velha. Mas aí a gente tem o Google Chrome, que é o que todo mundo usa, né? Geralmente, que é tanto um navegador, é um site de pesquisa também, o Google, né, de busca. E diante disso ocorre uma grande proliferação dos sites, dos chats, das redes sociais. A gente tem o Orkut, né? Que eu nem coloquei aqui o Instagram. O Orkut que já é finado, ninguém mais nem lembra, ou ninguém nem fala do Orkut, gente, mas o Orkut era ótimo. Infelizmente acabou, que deu lugar para o Facebook, que inclusive é de um brasileiro, e que o Facebook acaba comprando, né? Compra o WhatsApp, compra o Instagram. Hoje o Instagram é muito mais utilizado do que o próprio Facebook no Brasil. O MSN, que nem não existe mais o Orkut, não existe mais o MSN. E a gente tem o Twitter também, né? Que o Twitter é um site que é muito frequentado no Brasil. Então a internet, ela acaba criando uma rede ou uma teia global. A gente consegue se comunicar com pessoas que podem estar em qualquer lugar do mundo. A gente pode buscar qualquer informação na internet. Tenho certeza que vai ter lá qualquer informação, seja da mais positiva à mais negativa, seja que está compartilhando uma informação verdadeira, como a que está compartilhando uma informação falsa. Inclusive, a gente vai discutir um pouquinho também sobre isso aqui na nossa aula hoje. E agora a gente vai analisar de que forma que a internet chegou aqui no Brasil. A gente está falando que ela teve esse boom aí da década de 90 no mundo, mas vamos analisar de que forma que ela chega aqui no nosso território. Olha, gente, a internet ela surge no final da década de 80, né, como a gente viu, quando as universidades aqui no Brasil elas começam a compartilhar algumas informações com os Estados Unidos. Entretanto, só foi no final de 80, início de 90, quando fundou-se a Rede Nacional de Ensino e Pesquisa, que era um projeto de divulgação e acesso que acabou ganhando muita força na ideia de que realmente as pessoas pudessem saber o que era internet, de que forma que elas poderiam ali usufruir desse benefício. E o intuito, gente, era justamente, olha aqui, era difundir a tecnologia da internet pelo Brasil e facilitar as trocas de informação, as pesquisas. E em 97 criou-se as redes locais de conexão, expandindo dessa forma o acesso a todo o território nacional. Então, a gente está falando aqui que a internet ela começa a fazer parte na universidade pública a partir da década de 80, quando começa a trocar pesquisas e informações com os Estados Unidos, mas é a partir de 97 que a gente tem o redes locais
de conexão, que era realmente um projeto e um meio de fazer com que a internet ela conseguisse chegar no país inteiro. E quando eu falo que ela consegue chegar no país inteiro, eu não estou dizendo que todos os brasileiros vão ter acesso à internet, mas que ela realmente estava no Brasil, só que uma pequena parcela é que realmente usufruía aí da internet. Tá certo? Então, eu trouxe, gente, algumas estatísticas da internet no Brasil, né, que são as estatísticas e projeções. Foi uma pesquisa que foi realizada no ano de 2018. Eu vou deixar aqui na tela 3 minutinhos para que vocês possam ler aqui essas informações e na volta eu discuto com vocês, tá certo? Então, Renan, por favor, deixa 3 minutos na tela.
Ok, pessoal, voltamos. Então, olha só, agora vamos analisar alguns pontos curiosos e também interessantes sobre de que forma que o brasileiro e a brasileira usam a internet hoje no Brasil. Então, olha, por exemplo, gente, de acordo com a pesquisa, né, desse TIC Domicílios, que foi feita em 2018, eu deixei ali a fonte da pesquisa, caso vocês queiram dar uma olhada, 126,9 milhões de brasileiros acessaram a internet regularmente no ano de 2018. Olha aí, 126 milhões. A gente não sabe exatamente qual é os números, né, de 2020, eu também trouxe alguns de 2019, para a gente analisar realmente como que a internet está fazendo parte do nosso cotidiano. Olha, 70% dos brasileiros estão conectados à internet. 70% dos brasileiros, né? Então, são 30% ainda não possui acesso à internet. Nas regiões urbanas, a conexão é um pouco maior do que a média. 74% da população está conectada. 49% da população rural disse ter acesso à internet em 2018, acima dos 44% de 2017. Isso aqui é um dado que chama a atenção, porque realmente no meio urbano 74% usa e no meio rural 49%. Mas é um número que em relação ao meio urbano é um número que tem diferença, mas que a gente vê que ele tem crescido, ele tem aumentado. O outro pontinho é que metade da camada mais pobre do Brasil está oficialmente na internet. 48% da população nas classes D e E. Né? Então, ó, metade da camada mais pobre do Brasil está na internet. Então, isso, gente, se a gente analisar a classe mais alta, ela está quase 100% na internet. E a classe pobre, nem a metade está. Então, isso é mais um ponto para que a gente deve refletir, né? Quem são as pessoas que têm condição de ter um aparelho, um smartphone, um computador, de pagar a internet na sua casa? O outro ponto é 48%, né, da população da classe D e no ano de 2017 o percentual era 42%. Então percebam como que também o percentual de pessoas que estão utilizando a internet no Brasil, ele vem aumentando. Olha, era 48%, agora já era 48%, né, que é da população pobre, tá? Agora, no ano de 2017, o percentual é de 42%. No Brasil, mais de 46,5 milhões de domicílios possuem acesso à internet, representando 67% do total. Entre os usuários da internet, gente, 48% adquiriu ou usou algum tipo de serviço online, como aplicativos de transporte, streaming de filme, música ou pedido de comida. E como essa matéria de 2018, essa pesquisa, se a gente analisar hoje em 2020, no próximo ano, com certeza, vai ter muitas pesquisas sobre esse período e a gente vai ver que, eu tenho certeza que o uso, ele aumentou ainda mais, porque as pessoas passaram, né, uma parte dos brasileiros que tiveram esse privilégio de poder se isolar em casa, utilizaram cada vez mais a internet para se divertir, para estudar, para trabalhar. Então, é algo que realmente virou uma necessidade para a gente fazer o básico, como desenvolver um trabalho, ou um estudo, ou até mesmo um divertimento, né, gente? Assistir um filme, uma série, ouvir uma música e, olha aqui, fazer pedidos de comida. Eu trouxe aqui alguns exemplos para a gente poder analisar, tá certo? Então, me despeço aqui de vocês da primeira parte da nossa aula. Na segunda parte, a gente vai continuar discutindo sobre a internet, sobre a televisão, sobre a comunicação de massa e de que forma que isso impacta a nossa vida. Então, beijos e até mais.
A plataforma do Canal Educação dispõe agora das atividades complementares e também dos planos de aulas das disciplinas disponibilizados por mês. Para ter acesso às atividades complementares, entre em www.canaleducação.tv. Em seguida, clique em Acesso Aulas. Escolha a modalidade e, por fim, a atividade complementar. Para acessar os planos de aulas por disciplina, você deve clicar em Materiais Pedagógicos e depois no link correspondente. Pronto! Agora você terá todos os arquivos por onde estiver. Olá, pessoal! Estamos de volta, então sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Eu sou a professora Kelly Campelo, nós estamos aqui na segunda parte da nossa aula de História pelo canal Educação e na nossa parte 2 a gente vai continuar discutindo sobre a internet e os meios de comunicação. A gente acabou de compreender um pouco sobre a história da internet. Vimos aqui que ela acabou surgindo em todo aquele contexto da Guerra Fria, em que era uma guerra ideológica entre os Estados Unidos, representando o capitalismo, e a ex-União Soviética, né, que teve fim ali em 1900, 1991, representando o socialismo. Então, foi um embate de ideias, e a internet ela surgiu como uma possibilidade que os Estados Unidos teve de trocar informação, né, ali entre o seu grupo, sem que os soviéticos pudessem compreender ou ter o conhecimento sobre essas informações. Então, a gente tem um instrumento aí tecnológico que tem feito parte cada vez mais das nossas vidas, mas que foi criada ainda no período de guerra, e essa internet ela foi se transformando, e hoje, né, em 2020, em que a gente está passando por uma pandemia, as pessoas tiveram que ficar isoladas em casa, trabalhar, estudar pela internet. Então, com certeza a internet ela tem feito bastante parte das nossas vidas. A gente analisou aqui alguns dados, né, vamos dar uma olhadinha. A gente analisou alguns dados de estatística e projeções sobre o uso da internet no Brasil no ano de 2018, e a gente viu que mais de 126 milhões de brasileiros acessaram a internet regularmente em 2018, gente. 70% dos brasileiros estão conectados à internet. E agora, na nossa parte 2, eu trouxe algumas curiosidades para a gente poder compreender de que forma que a internet está sendo inserida aqui no nosso cotidiano. Então, por exemplo, as mulheres são maioria na internet brasileira. 53% dos usuários de internet no Brasil são mulheres e 47% são homens. No total, 53% da população acessou a web ao menos uma vez por mês nos últimos 3 anos. Eu tenho certeza aí, meses, né? Tenho certeza aí que você já acessou hoje inúmeras coisas. Eu coloquei aqui até em destaque, gente, porque o aplicativo... Deixa eu colocar a canetinha. O aplicativo mais utilizado é o WhatsApp, que é um aplicativo para troca de mensagem, mas que a gente já sabe, né? Envia localização, o documento, e é realmente é quase um instrumento de trabalho. Quando eu estou lá em casa, hoje a nossa aula está sendo aqui no estúdio, mas quando eu estou dando aula lá na minha residência, eu também utilizo o WhatsApp como um instrumento ali para poder trocar mensagens com o diretor de TV. Então, a gente vê que a internet ela não é algo mais abstrato, é realmente algo muito concreto. A gente tem essas informações por inúmeros aplicativos. E olha só, o Brasil, gente, é a segunda maior base de usuários no Instagram. Quando eu dei uma pesquisada, eu vi que no mundo inteiro a gente tem, eu não sei se era 800 milhões de usuários. Não, agora eu não lembro exatamente o número, mas no Brasil é a segunda maior base de usuários do Instagram. Então, o Instagram, a gente tem mais de 50 milhões de pessoas que estão utilizando
o Instagram. É por isso mesmo que hoje, gente, esses aplicativos, eles se apresentam até como um instrumento de propaganda, de publicidade, de troca de conhecimento, de informação. A gente tem cada vez mais pessoas que estão se especializando em trabalhar com as redes sociais, de vender um produto na rede social, de vender uma imagem, porque realmente é um instrumento em que gera lucro, em que gera capital. É por isso que a gente tem tanta publicidade no Instagram, por exemplo. Tenho certeza que toda vez que você entra lá naquela sua blogueira, no seu blogueiro favorito, com certeza, gente, vai ter alguma publicidade lá nos seus stories, ele vai estar vendendo algum produto. Eu não estou dizendo que isso é algo negativo. Até porque é uma pessoa que ela vende um produto na internet da forma... O interessante é que ela esteja sendo honesta, que ela esteja realmente vendendo um produto que tenha qualidade, que ela tenha gostado, que faz parte da vida dela. Né? A gente sabe que não é exatamente assim. Então, é por isso mesmo que é importante a gente analisar, ter muito cuidado com o que a gente consome na internet. Porque a gente é influenciado. A gente é influenciado pela opinião, pelo modo de vida do outro. A gente acaba querendo se espelhar naquele modo de vida na internet, que muitas vezes parece ser perfeito, mas que a gente precisa ter cuidado. Porque o que é postado na internet é só o que você quer. É só aquele lado seu que você quer mostrar. Você não vai mostrar aquela foto sua que você está no seu ângulo ruim, que você está se sentindo meio assim, sabe, feia, desanimada. Você quer postar sempre o lado positivo. Você quer mostrar, muitas vezes, só aquele lado ali que você acha que as pessoas vão gostar. E é claro que isso também acontece, né, com os grandes digital influencers que tem no Brasil, que, de fato, é uma profissão, né, gente? A pessoa agora, ela também ganha dinheiro para poder mostrar o seu estilo de vida nas redes sociais. E a gente precisa ter cuidado com esse tipo de coisa que a gente está consumindo, o que a gente consuma, mas que a gente possa consumir com muita consciência. Então, olha, no Facebook, por exemplo, acredito que o Facebook ele tem perdido cada vez mais, assim, usuário, mas, gente, mesmo assim, olha, 117 milhões de brasileiros ainda estão no Facebook. Essa matéria aqui também é a de 2018. O Brasil é um dos mercados de maior crescimento em e-commerce na América Latina. Ou seja, gente, o Brasil é um dos países que mais compra mercadoria pela internet. Compra eletrodoméstico, gente. Eu mesma, olha, meu celular, meu computador, a televisão da minha casa, a câmera que eu tenho, colcha de cama, tudo eu compro pela internet. Então, isso é o resultado, né? O Brasil é um dos mercados de maior crescimento no e-commerce da América Latina. A principal atividade... Aí eu trouxe algumas informações extra, por exemplo. A principal atividade realizada no tablet é jogar videogame com até 55%. E isso chama a atenção porque até os instrumentos, né, os objetos, um tablet, um celular, um notebook, todos esses instrumentos, eles vão ter uma função nos nossos hábitos de consumo da internet. Navegar, e o outro dado que eu trouxe, que eu achei interessante, é que navegar na internet dentro do banheiro está entre os momentos mais comuns de uso do smartphone para os brasileiros. Gente, então as pessoas usam mais internet, parece que é dentro do banheiro, né? Agora a gente não lê mais o rótulo do shampoo, do condicionador ou a revistinha. A gente realmente está tendo essa relação direta com um instrumento, um objeto e com a internet. Eu trouxe aqui alguns dados que a fonte é do IBGE, a Diretoria de Pesquisa, Coordenação de Trabalho e Rendimento, uma pesquisa nacional por amostra de domicílio contínua. Essa pesquisa aqui, gente, do IBGE foi de 2018. Então, olha só, os domicílios em que havia utilização da internet por situação, pela casa. Então, o rural, por exemplo... 49%, urbana, gente, 83% da população urbana usa internet dentro de casa. No norte, no Nordeste, vamos analisar,
44,2% da população nordestina usa internet no meio rural. No meio urbano é 77%, é quase o dobro, né? É, vamos ver aqui, ó, o equipamento usado para o acesso à internet. Gente, o telefone móvel em 2017 era 98,7%. Em 2018 foi 99,2%. Eu estou muito curiosa para ver a próxima amostra do IBGE para a gente analisar o ano de 2020. Para a gente ver, eu tenho certeza que esses números irão aumentar. Olha, o microcomputador, gente, 2017 era 52,4%. Já em 2018, ele diminuiu, foi para 48%. E isso chama atenção, porque o computador diminuiu e o smartphone aumentou. Justamente porque, olha, as pessoas estão comprando cada vez mais o smartphone, o celular. Gente, o celular hoje a gente tem absolutamente tudo, a gente tem inúmeros aplicativos. Olha, a televisão de 2017 era 16%, para 2018, 23%. E ainda tem aquela questão da Smart TV, em que a gente pode conectar a internet na televisão também, e ela tem se tornado cada vez mais comum. Então, de 2017 para 2018, ela praticamente quase duplicou, né? Para vocês terem uma noção realmente como a internet, ela chegou na televisão também. E o tablet, que em 2017 era 15 e em 2018 ele diminuiu. Provavelmente ele diminuiu justamente, ó, porque a televisão aumentou e o celular também aumentou. Então, esses dados aqui são bem interessantes, até para quem for fazer o Enem, utilizar esses dados como uma alusão histórica, discutir sobre tecnologia, sobre o impacto das redes sociais no nosso cotidiano. Olha outra. Principal finalidade do uso da internet é a troca de mensagens. Pessoas que acessam a internet, gente, olha, enviar ou receber mensagens de texto, voz ou imagem por aplicativo, né, é que está realmente num topo. Lembra lá que o WhatsApp é o aplicativo mais utilizado do Brasil. Então, agora a gente tem conversas por chamadas de voz ou de vídeo. Assistir, que no caso é o vermelhinho, né? Aqui no Brasil, na região urbana, olha, conversar por chamadas de voz é 88%. O topo é enviar mensagem de texto. Em terceiro lugar, a gente tem assistir a vídeos, inclusive programas, séries e filmes. E no último lugar, enviar ou receber e-mail. As pessoas hoje, elas fazem até, enviam muito mais documento até pelo WhatsApp do que pelo próprio e-mail, né? E aqui eu trouxe uma lista dos temas mais buscados no Brasil no ano de 2019. Gente, a atualização ela foi feita no dia 3 de março de 2020. Foi pelo IBGE também. E foi, na verdade, é pelo Google, né? Foi o Google que liberou essa lista de pesquisas. Então, o primeiro ponto foi Copa América. 2, tabela do Brasileirão. 3, o Gugu Liberato, né? Provavelmente porque o Gugu morreu em 2019, foi isso, gente? Foi. Nossa, pensei que tinha sido ainda esse ano. 4, vagas de emprego. 5, Gabriel Diniz, que é aquele cantor que também morreu no ano de 2019. 6, o Thanos, né? Que é justamente aí do filme de super-heróis. Que é a indústria cultural, né? A industrialização, ela chegou na cultura também, em que esses filmes é o que bate recorde de bilheteria. Então, vão se preparando, porque vai ter até o número 100. Se duvidar, eles vão estar fazendo filme de super-herói. Afinal de contas, vende, né? Se está vendendo, é porque está sendo consumido. Então, é claro que a tecla vai continuar nessa aqui. O Flamengo versus o Vasco da Gama. O 8º, Ricardo Boechat. Minha nossa, morreu muita gente em 2019, né? Só que o Gugu, Gabriel Diniz e o Ricardo Boechat, que é o jornalista, o apresentador do Jornal da Band, que realmente, infelizmente, também morreu. 9, Copa do Mundo de Futebol Feminino. E o 10, o Caio Junqueira. Eu acho que esse Caio Junqueira é o apresentador da CNN, eu não tenho muita certeza.
Mas essas aqui foram as pesquisas, né? O que foi mais, os temas mais buscados no Brasil no ano de 2019. E a gente falando aqui dessa geração internet, olha aqui, mais de 63 milhões de brasileiros, gente, não tem acesso à internet. Então, é claro que a gente precisa discutir sobre isso, ainda mais num período como esse, em que a internet ela tem sido utilizada cada vez mais. E na geração internet também do coronavírus, eu trouxe aqui essa charge que a criancinha fala assim: antes do coronavírus, eu sempre achei que viralizar fosse uma coisa legal. Pois é, né? Agora viralizar é uma coisa bem ruim, afinal de contas, né? É claro que ele está fazendo aqui uma metáfora, uma brincadeira, uma ironia. Mas lembrando, né, gente, o coronavírus no Brasil já matou mais de 169 milhões, não, né? Que aí eu ia te dizer também, a gente estava. Tinha acabado. A gente já perdeu mais de 169 mil pessoas. É um número muito grande, é um número muito alarmante. Alguns países da Europa já estão entrando em uma segunda onda de contaminação. Então, a gente precisa ainda. Quem puder ficar em casa, fique em casa. A gente ainda não tem vacina. Então, vamos aí refletir, né, sobre as nossas vidas e a vida do outro também. E agora, depois que a gente discutiu tudo aqui sobre a internet, vamos discutir um pouco sobre a comunicação de massa, que também está presente na internet, né? Então, a informação, gente, ela se massifica, ou seja, ela atinge um grande número de pessoas em três momentos na história. Primeiro, com a criação da escrita, ainda lá na Mesopotâmia, depois com a prensa do Gutenberg, durante o renascimento cultural do século XVI, e na contemporânea no mundo atual, moderno, a gente tem os meios de comunicação de massa, que é a TV, rádio, telefone, a internet. Então, vocês podem observar como que a comunicação ela foi se transformando. A gente teve a escrita, depois a gente teve uma imprensa, uma forma de xerox, né, em que o conhecimento, os livros poderiam ser compartilhados de uma forma muito maior. E depois a comunicação de massa, que é a TV, a rádio ainda, o rádio aqui na década de 50 no Brasil, mas a TV, gente, a internet, né, a gente sabe que realmente faz parte do nosso cotidiano. E aí, nessa questão, a gente precisa analisar tanto o aspecto positivo quanto os aspectos negativos dessa comunicação de massa. Primeiro, os positivos, é claro que é a informação, a gente tem conhecimento, a gente sente fazendo parte de um mesmo mundo, porque você pode colocar agora no Google, saber o que que está acontecendo lá na Indonésia, no continente asiático, que você vai saber o que que está acontecendo, como é o governo lá, a história daquele país. A gente consegue jogar agora na internet e saber o que que está acontecendo no Brasil e no mundo. Então, realmente é algo muito positivo. O conhecimento, ele é compartilhado. Então, a gente consegue entender e explica os eventos mundiais. Por exemplo, a gente estava passando agora num processo eleitoral no Brasil e a gente estava acompanhando ali na hora, né, quem estava ganhando, quem estava indo para o segundo turno, as comemorações, as revoltas. Então, a gente consegue analisar o que está acontecendo no Brasil em tempo real, no Brasil e no mundo. A gente socializa crianças através dos meios de comunicação, a própria escola, ela utiliza a televisão, as imagens, a internet para gerar uma socialização. A gente tem diversão, bem-estar, tem um lazer, tem um alívio. Alívio e diversão, gente, porque na internet, fora o fato de que você pode se comunicar com as pessoas que você gosta, e é claro que elas lhe fazem bem, né, e você acaba se divertindo, você pode realmente assistir um filme, uma série, ouvir uma música, e isso é uma distração, isso é um bem-estar, né? Quem é que não gosta de assistir um filme? De maratonar uma série. Então, isso faz parte também de um bem-estar do ser humano dentro dessa sociedade pós-moderna, né? Como a gente fala na sociologia. Aspectos negativos. Primeiro, a gente tem um conflito de interesse entre a empresa privada e o público. Porque a televisão, por exemplo,
ela é um meio de comunicação de massa, mas que ela pode ser do Estado, como desculpa. Como, por exemplo, a gente tem aqui no Piauí a TV Antares, que é uma TV do Estado, mas a gente tem as TVs que são privadas, né? Que têm um interesse realmente individual e não é público. Então, a gente precisa ter cuidado, porque muitos jornais, muitas empresas, elas vão passar a informação da forma como elas querem, não exatamente da forma como acabou acontecendo. E a outra questão, gente, questão é a produção da ideologia, das ideias, né? Lá na sociologia a gente estuda muito sobre isso. Eu já estudei com vocês sobre indústria cultural, sobre uma ideologia hegemônica em que a gente acaba aceitando o modo de vida, a opinião de um outro país ou de uma outra classe social como se fosse superior, melhor e não deveria ser questionada. Cadê a setinha? Eita, foi lá para o outro lado, minha nossa. Beleza, a TV, gente. Então, é através dela, principalmente, que as pessoas entram em contato com outros mundos, com outros povos. Porque se a gente tem mais de 30 milhões de pessoas ainda no Brasil que não têm a internet, provavelmente uma boa parte vai ter a televisão em casa. Porque é algo cultural muito mais antigo, né? Então, com certeza, a televisão, ela é esse primeiro instrumento de informação. Ela é uma empresa. Geralmente tem que ter cuidado com as empresas privadas, porque significa que ela pode estabelecer pauta para notícias do seu próprio interesse e não para o interesse do público de uma forma geral. Ela interpreta notícias, pode abafar quem não tem poder político e econômico, como é o caso da população. E também pode forjar uma realidade diferente, gente. É por isso que a principal dica, o importante é a gente saber usar a televisão e não ser usada por ela, né? A gente precisa ter consciência do que a gente anda consumindo, daquela matéria. Será que aquele jornal, ele realmente é comprometido com a verdade, com o jornalismo sério, com o jornalismo que ele visa realmente informar e não criar uma opinião sobre determinado assunto? A gente também precisa. Quem é aquele jornalista que está passando aquela informação? É um jornalista que tem credibilidade? É uma jornalista que realmente sabe, é especialista no que ela está discutindo? Vamos se ligar, gente, porque cada vez mais a gente está falando de fake news, que são basicamente as notícias falsas. Elas se tornaram muito popular durante o processo eleitoral do presidente dos Estados Unidos, o Donald Trump, que ficou muito conhecido porque ele disparava notícias falsas nas redes sociais. O próprio Facebook foi processado porque uma outra empresa lá nos Estados Unidos vendia os dados dos usuários. Então, o Donald Trump conseguia saber quem que poderia votar nele, quem não votava nele, por que que não estava votando, o que que aquela pessoa queria, ou seja, invadia a privacidade. A internet é algo que a gente precisa ter privacidade, né? As mensagens que eu troco com a minha família, com os meus amigos, é uma mensagem que são minhas, não é uma mensagem pública. E isso é um crime se essas mensagens elas forem vendidas, compartilhadas. Então, essas notícias falsas, gente, elas viralizam, elas são compartilhadas em massa, né, por robô. Existem empresas aí que você pode pagar simplesmente para que essas notícias elas possam ser disparadas, e o objetivo delas é justamente enganar e guiar a população em massa, criar uma notícia falsa, influenciar as pessoas em relação àquela notícia, né? E são utilizados robôs, que são os bots, para dissipar as fake news pelas redes sociais e criar uma bolha de falta de conhecimento e de informação. Inclusive, aqui o próprio canal Educação, lá no Instagram, fez uma campanha, acho que foi ano passado, explicando o que era uma fake news, o que que a gente deveria fazer quando vê uma matéria. Então, é interessante vocês darem uma olhada. Mas aqui eu trouxe também, tá certo? Olha só, a gente precisa considerar a fonte. Sempre que você receber uma notícia no seu celular,
Clica, gente, vai ver quem é a fonte, quem foi que mandou. Será que é um site conhecido? É um site que realmente existe, que tenha como é um domínio do Brasil.com.br, para você conseguir ler, para você saber quem foi o jornalista ou a jornalista que escreveu. Verificar o autor, como eu expliquei, verificar a data. Às vezes é uma matéria que já tem 15 anos, 2 anos, e as pessoas estão compartilhando como se fosse algo atual, como se fosse realmente algo que fizesse parte do cotidiano. É uma matéria que é preconceituosa? É uma matéria racista, homofóbica, xenófoba? Você vai ficar compartilhando esse tipo de notícia, gente? Claro que não, né? Vamos ter consciência, vamos ter respeito pelo outro. A gente precisa ter atenção com as chamadas. É sempre uma chamada bem atraente para você clicar logo. Será que é uma piada? Então, vamos ter cuidado com o que a gente anda recebendo, com o que a gente anda compartilhando, porque de fato a gente precisa ter cuidado com as informações que nós estamos absorvendo, tá certo? Então, nós chegamos aqui ao final da nossa aula. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham entendido a importância das redes sociais, da comunicação de massa no nosso cotidiano e como que é importante a gente não passar essas notícias falsas para frente, tá bom? Então, sou a professora Kelly Campelo, foi um prazer estar aqui com vocês. Beijos e até mais. A plataforma do Canal Educação dispõe agora das atividades complementares e também dos planos de aulas das disciplinas disponibilizados por mês. Para ter acesso às atividades complementares, entre em www.canaleducação.tv. Em seguida, clique em Acesso Aulas. Escolha a modalidade e, por fim, Atividade Complementar. Para acessar os planos de aulas por disciplina, você deve clicar em Materiais Pedagógicos e depois no link correspondente. Pronto! Agora você terá todos os arquivos por onde estiver. Nessa faixa etária. Olá, boa noite, queridos alunos. Sejam bem-vindos a mais uma aula de educação física aqui no canal Educação. Eu sou Jorge Soares, professora de educação física. Gente, nós vamos entrar de recesso essa semana, tá? Na próxima semana vocês vão estar livres, aí já vão entrar no clima do Natal, né? Nas expectativas aí de um próspero ano novo. E eu queria dizer a todos que nós vamos retornar aí no ano de 2021, tá? E espero que vocês estejam conectados com vocês. Espero que vocês aproveitem aí para finalizarmos o ano de 2020, na realidade, o ano letivo de 2020, ok? O ano letivo só vai acabar, gente, mais para frente, tá? A gente ainda vai finalizar esse ano, mas a gente vai aguardando aí as orientações da secretaria, ok? Por hora, a gente está afirmando, falando para vocês que nós vamos ter aula até hoje, tá? E na próxima semana a gente já vamos estar de recesso. Tudo certo? Hoje nós vamos falar sobre dança europeia, tá? E a gente vai começar com a valsa vienense. Para quem não sabe, a gente vai fazer aqui um contexto aqui histórico com vocês, tá? Uma abordagem histórica. Nós tivemos aí, desde o início da história das danças, nós temos aí uma manifestação das danças europeias, a Europa trazendo muita cultura para o centro, para o mundo, ok? Então, a Europa vai difundindo muita coisa. A Europa, ela foi colonizada muito mais rápido do que os nossos países, os países mais baixos, tá? A gente sabe que existe um processo de colonização, isso não quer dizer que não existia povo aqui,
né? A gente sabe que existia uma população aqui, uma população bem antiga, mas esse processo de colonização, de desbravamento pelos europeus, que foi trazendo, junto com esse processo de colonização, muita cultura deles, tá? E a gente tem o berço de muita coisa, principalmente da dança, da cultura, o surgimento de danças populares, o surgimento de dança de salão, por exemplo, na Idade Média. Dentro da Idade Média, logo após a Idade Média, com o Renascimento, tá? Porque a Idade Média ela é considerada uma idade escura, fase negra, fase da escuridão, período da escuridão, das artes, onde tudo era proibido, tinha todo um contexto histórico que proibia por conta da igreja. A igreja levantou aí as suas causas, e esse levantamento das causas, esse levantamento religioso, proibiu muita coisa, foi proibido muita coisa, certo? Então, inclusive, nós tivemos a proibição aí da religiosidade, na realidade, das religiosidades, das artes, muita coisa foi proibida. Ok? Aí, gente, a gente tem a valsa, ela é um ritmo querido aí por muitos países. Na realidade, a valsa vienense é a das formas de dança mais aceita e mais popular do mundo. Ela é caracterizada pelo romantismo, pelo requinte, pelas festas dos bailes, principalmente nos países ocidentais. Esses países, eles, e na América do Sul, os casamentos, as formaturas, as festas debut, tá? Que é as festas de 15 anos, elas geralmente apresentam espaços para valsa. Não existe, eu nunca nem fui para uma festa de 15 anos que não tivesse a valsa, para uma festa de casamento que não tivesse valsa, festa de formatura de criança com valsa. Festa de formatura de adolescentes tinha valsa. Festa de formatura de formandos de universidade com valsa. Então, a valsa, ela é um simbolismo de um marco histórico na vida de várias pessoas. E ela traz com todo o requinte a riqueza e a delicadeza do movimento. Não sei se vocês já viram, mas Viena é um país austríaco, e ele tem todo o glamour da dança e da música erudita, da música clássica. E eu conheci algumas pessoas. Eu tive uma aluna, inclusive, ela era austríaca, ela era casada com um brasileiro, e ela vivia aqui, um brasileiro piauiense, tá? E ele era engenheiro elétrico. Na realidade, não se fala assim, engenheiro elétrico, engenheiro eletricista. Engenheiro elétrico diz que é um engenheiro que está no efeito da eletricidade. Mas, enfim, ela era casada com esse brasileiro, inclusive piauiense, e ele morava na Áustria já tinha mais de 30 anos, e eles vinham para cá, e eu fui professora de dança dela. E engraçado, gente, quanto que eles são de uma. Vou ser bem claro com vocês, eles são muito polidos, tá? Ela, austríaca, de uma região bem, vamos dizer, bem importante da Áustria, Viena, tá? Ela era de Viena, e realmente com uma finesse, uma delicadeza impressionante. As pessoas, geralmente, as pessoas da Europa não são todos, tá? Por exemplo, os italianos, eles são bem duros, eles são bem ríspidos, mas a Viena, a Suíça, é um povo mais requintado. Até porque, gente, eles realmente eles têm uma condição de vida bem diferenciada da nossa. Eles vivem num país onde tudo é mais próspero, tá? São países onde tem qualidade de ensino, qualidade de saúde, qualidade de educação e qualidade cultural. Então, culturalmente, as músicas que eles ouvem são músicas clássicas. Então, eles tiveram aí a origem de uma valsa, bem importante. O surgimento é baseado em escritos existentes a partir do século XVI, tá? Que retratam a dança deslizante vinda de várias regiões da Áustria e da Alemanha, tá?
Então, existe aí toda a filosofia, toda a história do surgimento. Tem a valsa alemã, a valsa austríaca. Existem duas versões, tá? Mas a valsa austríaca, ela tem muito do contexto da Alemanha também, até porque, não sei se vocês sabem, mas o idioma da Áustria, um deles é alemão. O filósofo francês Montaigne escreveu sobre a dança que ele viu em 1580, em Augsburgo, na Bavária, onde os dançarinos eles seguravam tão perto uns dos outros, tá? O rosto quase se tocar, muito próximo. E nessa época, ele dizia que as pessoas hoje estão dançando de forma ímpia, girando e rodando. Ou seja, naquela época, gente, era vamos dizer, uma forma muito impetuosa. Imagina 1580, onde as pessoas mal se encostavam, onde as pessoas não podiam se tocar. Essas aproximações não eram permitidas, principalmente por causa da igreja, tá? Somente em 1750, na região da Bavária, Tirol, Estíria, que hoje é chamada Alemanha-Áustria, surgiu aí o Walzer, uma dança com o nome Walzer, tá? Onde os casais ficavam em uma posição fechada, um de frente para o outro, assim como lá volta, que tem como significado o movimento girar. Nessa mesma região da Boêmia, da Áustria, da Bavária, existe uma dança folclórica em 3/4, bastante popular. É chamada de Lounge ou Schleife, que pode ser encontrado o elemento onde um homem se ajoelha no chão enquanto a dama gira ao seu redor. Gente, eu não sei se vocês sabem, se vocês têm conhecimento sobre os compassos, né? As músicas, elas têm um compasso. Nós temos o compasso quaternário, que é uma contagem de quatro tempos, que é uma contagem de dois tempos, e o compasso quaternário, que é uma contagem de 3/4 de tempo. Isso, gente. A valsa, ela se conta exatamente, ela se encontra exatamente nesse compasso ternário, que é o 3/4, tá? Nesse 3/4 é como se houvesse três batidas ou três sons num espaço de tempo. E esse três sons geralmente são duas batidas e uma pausa, duas batidas e uma pausa, tá? Então, é basicamente isso. Não tem como eu explicar mais detalhado, porque a gente vai entrar numa discussão, num comentário que não faz sentido para nós agora, ok? Então, dentro das composições, a vienense, a valsa vienense, ela tem o surgimento aí na década de 70, tá? Do século XVIII. Ela é um marco histórico e ela compõe aí a composição final do segundo ato da ópera de Un Cosa Rara, composta por Martin Soller em 1786, onde vários casais dançavam ao mesmo tempo. Então, gente, essa composição, essa história realmente da valsa, ela é muito importante para que a gente possa imaginar o contexto em que ela foi criada. Tá? Então, quando a gente imagina, quando a gente verifica esse contexto, que a gente faz é uma apropriação dessa história, às vezes fica mais fácil a gente compreender qual a dinâmica dela. Tá? Então, eu não sabia da existência da valsa tão longe. Tá? Então, a valsa não é recente, tá? Não é uma dança recente, é uma dança que tem um contexto histórico bem antigo. Tá? A dança não aparecia como valzer, Walten ou Waltz nas partituras da ópera, mas assim como andante com moto, tá? Mas sim como andante com moto. Isso, gente, essa concepção faz com que a gente entenda que não tinha essa nomenclatura, tá? Não se fazia essa nomenclatura e eles utilizavam, mas utilizavam o andamento dessa música, tá? Ou seja, eles fazem o andamento da música de forma mais devagar, mais cadenciada, certo? Então vamos lá.
Essa ópera, gente, em especial, essa dança foi o grande responsável pela imensa popularidade que Walzen obteve nos salões de Viena na década, num tempo de 1780, espalhando-se então para o resto da Europa. Então, nesse período, gente, 1780, a popularidade dos espetáculos e das óperas propuseram aí uma grande visibilidade para essa nova esse novo formato de dança, que seria o waltzing, ok? Então, essa popularidade se deu exatamente por esse contexto, tá bom? Ela foi introduzida aí na Inglaterra sob o nome de valsa alemã, tá? Uns dizem que foi criada em 1790 por Baron Newman, tá? Outros dizem que foi em 1812, e assim como La Volta, chocou os costumes da época. Então, como eu falei para vocês, dentro do dicionário do Oxford da língua inglesa, a dança ela tinha como seguinte nome, era indecente, até 1825. Gente, e é super linda. O contexto da dança, gente, ele é tão marcado pelo contexto histórico. E se eu pudesse. Se a gente pudesse fazer uma visita ao tempo, a gente ia poder ver que o que nós dançamos hoje, gente, a gente ia ser execrados, né? A gente ia ser excomungados pela igreja, porque a igreja não permitia nenhum toque, não é? Nem a gente não podia tocar outras pessoas do jeito que a gente toca hoje, não existe essa permissão, né? Então, é uma dança muito popular. Certo, muito popular, que tem a sua origem, que tem toda a sua conduta, tem toda a sua formação histórica dentro dos limiares da Europa. Certo? Essa dança é apenas para mulheres de pouca honra. Era exatamente o texto que dizia: "This dance is just for lady of easy victory." Que quer dizer? Essa dança é apenas para mulheres com pouca honra, tá? Mr. Barthes, ele escreveu em seu livro Normas de Boa Conduta. Imagina, gente, hoje a dança tão clássica, tão linda, e ela era considerada uma desonra. Imaginaram aí como é tensa essa repercussão? Muito tenso, né? Então, preconceito contra a valsa, ela nessa época era tamanha que ela foi proibida exclusivamente na Alemanha por William II, tá? Nessa época, ela já tinha sido exportada para a América e também era criticada aqui na América do Norte pela sociedade de Boston e Filadélfia. E, gente, imagina uma sociedade americana onde tinha vários costumes que são bem distintos, tá, gente? Os costumes da América, ela é bem distinta do costume da Europa, ok? Então, eles são bem, é um povo realmente bem diferente. Então, eles tinham também essa apreciação do que era dança de casal, tá? Ela também era dançada nos clubes sociais de Londres, tá? Ao Mac, pelo imperador russo Alexandre, pela princesa Esterházy, do reino da Bavária, e pelo Lord Palmerston, ficando conhecida também chamada a valsa imperial ou dança imperial, decretada assim que seria impossível a sua extinção. Gente, ela ficou tão popular pela nobreza, ela virou tão essencial pela nobreza que fica difícil não conseguir imaginar quanto que essa dança ela promoveria esse conhecimento tão absurdo e tão popular, de trazer tanta popularidade, tá? A gente sabe, gente, que todo o contexto histórico da dança, esse contexto histórico, ele está embutido numa ligação forte com a política, forte com a economia e principalmente com os aspectos históricos. Então, nessa época, e religiosos também, né? Porque nessa época, gente, a igreja, ela fazia muitas concessões, mas também ela fazia muitas proibições. Então, na realidade, ela tinha poucas concessões. Na realidade, eram poucas concessões. Era muito limitante, tá? A cultura deveria ser algo muito apreciada. Apreciada de que forma? Deveria ser averiguada pela igreja. E se não, seria algo de total repúdio, tá?
Vamos lá. A mudança de profana para bela ficou por conta dos compositores aí do século XIX, ok? Em especial, a gente deve falar aqui da família Strauss e Lanner, tá? Que são os grandes compositores aí das mais belas e as mais lindas e as mais suaves danças e as mais músicas mais lindas da dança valsa, tá? E essa forma de guiar, de girar, a eliminação de movimentos bruscos, a diminuição do espaço, se tornar essa dança mais deslizante, ela foi mais aceita pela sociedade. Então, quanto mais ela tivesse movimentos mais harmoniosos, movimentos puros, os movimentos mais delicados, que pudessem ser trazidos com mais delicadeza. E é exatamente isso que a gente vê na dança de salão, e em especial na valsa. Então, é um movimento que precisa ser muito preciso, é um movimento que precisa ser totalmente deslizante, e um movimento que tem a diminuição aí de um dos movimentos. Então, quanto menos movimento tiver, quanto mais deslizante tiver, menos movimento, gente, movimentações bruscas, tá? Se evita dançar a valsa com marcações bem, bem fechadas. Nós fazemos marcações mais suaves. É literalmente deslizantes, tá? Aí a gente vai entrar aqui, gente, no contexto da dança alemã. Gente, eu não falo alemão, tá? Então, se eu pronunciar alguma palavra que não condiz com a pronúncia correta, por favor, me perdoem, ok? Nós temos o Volkstanz, tá? Que são os primeiros registros de dança folclórica alemã, após a criação aí do reino do alemão no século X. Gente, ela aparece exatamente aí no século XII. Essa dança, gente, ela se caracteriza por ser uma dança de casal, apresenta cantos, apresenta gestos que são imitados aí por outras pessoas que estão em volta. Então, ela tem um movimento onde os casais, eles fazem o contexto, tá? Vamos dizer que eles fazem encenação e o pessoal em volta, eles fazem, como é que eu posso dizer? Eles fazem a repetição desses movimentos. E essa dança, ela tem um caráter cômico, e principalmente imitando quem? Os cavalheiros nas conquistas das batalhas. Então, eles geralmente fazem uma representação, é o que eu sempre falo, gente, sobre dança folclórica. Dança folclórica tem um contexto, tá? Tem um contexto, tem uma contação de história que faz a menção desse tipo de marcação, tá? Ela é considerada aí uma dança festiva, porém uma dança de salão nobre, tá? Iniciou-se em 1935, ou seja, não é tão nova, tá? Assim, gente, a gente precisa entender que Europa, a gente não vai falar de nada recente, tá? A história da Europa é uma história muito antiga, tá? Muito antiga, que data, assim, muito antes de Cristo, tá? Iniciou geralmente, essa dança, ela fez parte aí do processo das danças populares, como também da corte. Os patrícios, gente, que são aquelas pessoas bem nascidas, elas adotaram uma forma diferenciada, tá? Com, assim, os prelúdios, com esses contextos, na realidade, com essas partes da dança que tem essa contação de história, tá? Também tem uma parte na dança que faz um movimento mais, vamos dizer, um contexto mais dançado do que cantado, e tem uma inspiração também nas questões mais do povo, tá? Voltada para uma questão mais centrada, mais rodada, tá certo? De certa forma, ela é um tipo de dança que traz muito contexto histórico da Alemanha, tá certo? Vamos lá. A Alemade do século XVI e do século XVII
foi uma forma para a qual se desenvolveram estes prelúdios, tá? Enquanto que a segunda parte foi uma pré-etapa do que mais tarde ficou conhecida como valsa. O que hoje denominamos de valsa, de dança folclórica, são formas de dança que haviam parte da realidade do povo há muitos anos e que nos ficaram como herança, vindo a fazer parte da realidade, mesmo que em outra conotação. Então, gente, toda forma de dança europeia, ela vai trazer, principalmente a dança alemã, ela vai trazer muito contexto histórico, tá? A dança alemã do século XIX, ela foi proveniente de outra região da Europa, de outra região da Alemanha, Osterprosen, eu acho que é Osterprosen, tá? Originou-se aí das danças executadas pelos nobres franceses que tomaram essa região através da imigração, tá? Então, essa dança, ela teve muita conotação, principalmente aí da dança francesa. Nesse momento, gente, a intenção da dança, ela tinha uma preocupação maior com diversão do que com a cultura. E surgiu assim a famosa mobilização juvenil, tá? Jugendbewegung, eu acho que é isso, né? Mas se não for, gente, me perdoe. Que não só resgatou as danças populares, mas também criou uma nova forma e um intuito de atrair os jovens. Gente, se a gente for pensar, as danças folclóricas, elas passaram por muito tempo desapreciada, né, pelos jovens. Os jovens, eles não tinham tanta apreciação por elementos que eram considerados coisa de velho, tá? As danças folclóricas é uma contação de história, né? Tá? E por essa contação de história, nós tivemos aí muitos adolescentes não querendo, não buscando o resgate dessa contação. Então, eles criaram um movimento, tá? Uma mobilização juvenil para atrair e resgatar as danças populares daquela região. Então, essas criações, elas puderam aproveitar os elementos existentes, integrando aí as músicas mais propícias a gosto dos jovens, e hoje elas são bem, bem frequentes na Alemanha, e tem uma parcela, apesar de pequena, dos jovens interessados na dança folclórica. Os países que foram imigrados ou que tiveram a parte do povo aí imigrando, eles tiveram muita forte a sua, vamos dizer assim, de certa forma tiveram muito forte levar a sua cultura para os outros lugares e com isso fazendo com que isso se propagasse. Só para vocês terem ideia, só para a gente finalizar a nossa aula, lá no Rio Grande do Sul, onde nós temos a maior parte da colônia alemã, o povo de lá, gente, eles são muito, muito mesmo tradicionalistas, tá? Eles preservam demais a cultura deles e eles fazem muitas coisas para preservarem a cultura. Só para vocês terem ideia, as casas da Serra Gaúcha, por exemplo, que é um local que tem muito alemão, a arquitetura lá é toda preservada conforme os moldes da Alemanha. Eu acho super interessante. Não tem arquitetura moderna, eles trazem uma arquitetura bem, bem típica europeia, tá? Bem europeu mesmo. E é muito interessante como eles fazem esse resgate histórico e cultural da região deles, tá? Galera, eu queria agradecer demais. Queria agradecer demais a participação aí de vocês. A gente vai se encontrar agora próximo ano. Feliz Natal, tá? Feliz Ano Novo. Beijo no coração de todos. E muita paz e muita saúde para todos nós. Até mais, galera. Tchau, tchau. A plataforma do Canal Educação dispõe agora das atividades complementares e também dos planos de aulas das disciplinas disponibilizados por mês. Para ter acesso às atividades complementares, entre em www.canaleducação.tv. Em seguida, clique em Acesso Aulas. Escolha a modalidade e, por fim, atividade complementar.
Para acessar os planos de aulas por disciplina, você deve clicar em Materiais Pedagógicos e depois no link correspondente. Pronto, agora você terá todos os arquivos por onde estiver. O que um bom diretor escolar precisa ter? Muita gente brinca que para ser um bom diretor de escola é preciso ser um pouquinho de tudo. Psicólogo, administrador, educador, equilibrista e até mágico. Suas decisões, sua compreensão e sua liderança são que tornam nossas escolas cada vez melhores. Um bom diretor de escola administra e adota decisões que beneficiam alunos, professores e colaboradores. Ele faz a diferença na vida de muitas pessoas. A Secretaria de Estado da Educação e o Canal Educação parabenizam todos os diretores da rede pública de ensino pelo papel fundamental na formação de nossos alunos. Podcast Canal Educação com dicas para o Enem. O tema da disciplina de Química da semana é tabela periódica. Na aula de hoje, iremos trabalhar a importância da tabela periódica. Acompanhe o podcast do Canal Educação no Spotify, Deezer e iTunes. O que um bom diretor escolar precisa ter? Muita gente brinca que para ser um bom diretor de escola é preciso ser um pouquinho de tudo. Psicólogo, administrador, educador, equilibrista e até mágico. Suas decisões, sua compreensão e sua liderança são que tornam nossas escolas cada vez melhores. Um bom diretor de escola administra e adota decisões que beneficiam alunos, professores e colaboradores. Ele faz a diferença na vida de muitas pessoas. A Secretaria de Estado da Educação e o Canal Educação parabenizam todos os diretores da rede pública de ensino pelo papel fundamental na formação de nossos alunos. Podcast Canal Educação com dicas para o Enem. O tema da disciplina de Química da semana é tabela periódica. Na aula de hoje, iremos trabalhar a importância da tabela periódica. Acompanhe o podcast do Canal Educação no Spotify, Deezer e iTunes. O que um bom diretor escolar precisa ter? Muita gente brinca que para ser um bom diretor de escola é preciso ser um pouquinho de tudo. Psicólogo, administrador, educador, equilibrista e até mágico. Suas decisões, sua compreensão e sua liderança são que tornam nossas escolas cada vez melhores. Um bom diretor de escola administra e adota decisões que beneficiam alunos, professores e colaboradores. Ele faz a diferença na vida de muitas pessoas.
Olá, queridos alunos! Tudo bem com vocês, meus amores? Espero que estejam bem. Estamos aqui para mais uma aulinha na EJA7, aulinha de redação. E hoje, neném, nós vamos fazer uma aula muitíssimo importante. É uma aula sobre tudo o que estudamos até agora no texto dissertativo argumentativo, as características, como montar um texto dissertativo argumentativo, a estrutura, o respeito à argumentação, a compreensão do que é argumentação, tá? Então, vamos começar a nossa revisão baseando-nos exatamente nas cinco competências que constituem a matriz de redação, meus amores. Vamos lá, nenenzinhos, olha aí, ó. Bom, as competências da matriz de redação. Qual a importância de nós aprendermos essas competências? É verificar que cada uma dessas competências diz respeito a um critério, né? Que é cobrado na redação Enem. Portanto, para que possamos compreender melhor o processo dessa redação, como é que ela deve ser desenvolvida, é importante conhecer tais competências, né? A competência 1 é uma competência bastante voltada para a norma padrão da língua. Norma padrão que diz respeito às regras de construção do texto em relação a aspectos relacionados à grafia, à pontuação, tá? A acentuação gráfica das palavras, aspectos relacionados à regência, à concordância, colocação pronominal, como você está vendo aí. Então, saber escrever, saber grafar as palavras de acordo com o padrão é um dos critérios dessa competência que eu elenquei aqui para vocês. Em termos de estrutura sintática, na competência 1, nós podemos ter a construção de orações de períodos para seu texto, que deve obedecer aos paralelismos, tanto semânticos, quanto sintáticos, quanto lexicais. A progressão temática diz respeito ao desenvolvimento do texto em relação a como você está fluindo em relação às informações que nós chamamos, devido ao gênero textual, de argumentos, não é? Porque a dissertação escolar pertence à tipologia e sequências argumentativas. A concordância, a regência, a crase, a colocação pronominal. Esse é um primeiro aspecto que é trabalhado enquanto estrutura sintática na competência 1. O outro aspecto diz respeito às convenções, e aí você está vendo aí, ó. Convenção é grafar as palavras como se deve grafar, orientado justamente pela norma. Quando você vai utilizar o registro padrão, que é o registro exigido na composição da maioria das redações cobradas nos vestibulares, você deve compreender que as palavras devem obedecer ao sistema ortográfico vigente, que é o Acordo Ortográfico de 1990, uma adequação vocabular, ou seja, utilizar palavras e expressões em sentido denotativo, evitar as gírias, evitar as expressões mais coloquiais e informais, os ditos populares, evitar, enfim, expressões que nós utilizaremos em outras situações comunicativas menos formais, né? Além disso, observar aspectos como pontuação e acentuação gráfica. Então, respeitando tudo isso aí, parece pouca coisa, né? Você vai, com certeza, tirar a nota 200 na competência 1. Cada uma dessas competências, como eu disse, vai trabalhar um aspecto pertinente à construção da dissertação escolar. Seja por respeito ao que o gênero exige em relação à função sociocomunicativa dele, que é apresentar uma tese em linguagem formal, em linguagem imparcial, e defender essa tese por meio de argumentos. Então, cada uma das competências vai se voltar para um desses aspectos, tá? Essa é a 1, como vocês viram. Então, tudo que disser respeito aí à norma padrão é alçado da competência 1, beleza? Olha aí, nenenzinhos. Veja aí o que que diz. Tá? A introdução, antes mesmo de você começar a escrever, está lá. Todo ano, isso, essa mesma coisa, não muda, né? Então, basicamente, o que vai ser alterado, para falar a verdade, é só o tema da redação. Então, tá lá. A partir da leitura dos textos motivadores e com base nos conhecimentos construídos ao longo de sua formação, redija um texto dissertativo argumentativo em modalidade escrita formal da língua portuguesa, ou é disso que nós estamos falando, sobre o tema manipulação do comportamento do usuário pelo controle de dados na internet. Esse tema foi cobrado em 2018, apresentando proposta de intervenção que respeite os direitos humanos. Selecione, organize e relacione de forma coerente e coesa
argumentos e fatos para a defesa de seu ponto de vista, que é isso que quer a dissertação escolar, né? A defesa de um ponto de vista. Ainda tratando em relação à competência 1, atenção, galerinha, muita calma nessa hora, leio. Para se chegar na nota máxima no nível 5 dessa competência, serão admitidos no máximo 2 desvios de natureza diferentes e uma falha sintática, tá? Por exemplo, você poderia ter um desvio relacionado ao aspecto de grafia, ao aspecto da acentuação, tá, da palavra. Vamos supor que sem querer você tenha escrito a palavra exceção, né, em desacordo com a norma, ou seja, na forma como a palavra é escrita de modo não oficial. Beleza, esse é um probleminha, aí você pode apresentar um outro probleminha e uma falha sintática, ou seja, uma falhazinha só sintática, ou um desvio relacionado à concordância, ou à regência, ou à crase, ou à colocação pronominal. Se houver mais do que isso, você já desce para o nível 4. Aí sua nota aí gira em torno de, na competência 1, que é 200, você fica em torno de 180, entendeu? Não chega mais ao nível 5. Mas não é o caso, porque você se prepara muito bem. Nós damos aqui todas as dicas para você escrever dentro do que as redações exigem, não só Enem, né? Qualquer vestibular aí. Muito bem, meus amores, vamos lá. Olha aí, bebezinhos. A competência 2. Bom, essa competência é uma competência muito interessante. Basicamente, ela vai trabalhar a sua capacidade de abordar o tema, ou seja, você vai juntar todos os conhecimentos que você teve, né? Até então, até o momento da escrita da redação, a sua formação. E entenda que quando eu falo formação, eu não estou me referindo só à formação escolar, não. Estou me referindo à sua formação como um todo. Tanto a sua formação em casa, como a escolar, como as amizades que você fez, as pessoas que você conheceu, as culturas que você conheceu. Tudo isso é o que se chama de repertório sociocultural produtivo. E a competência 2 avalia isso aí. Ó. Abordagem do tema e adequação à tipologia textual, tá? Que é, como nós sabemos, a argumentativa. Então, ó, você vai escrever um texto em prosa, quer dizer, um texto escrito em parágrafos, e como nós vimos aqui durante todas as nossas aulas, em geral nós temos aí 4 parágrafos, né, a estrutura do texto dissertativo argumentativo respeita esse padrão de introdução à argumentação, né, que é o desenvolvimento e a conclusão. A adequação vocabular, lógico, utilizar um vocabulário que seja pertinente àquela situação de formalidade. E a defesa do tema esperada, claro, gente, não dá para deixar de defender o tema, né? Por isso mesmo, a argumentação tem que ser consistente, baseada em dados concretos da realidade, em exemplos, em citações, em analogias, em relação de causa e consequência. E nós vimos várias estratégias argumentativas que podem ser empregadas, né, para desenvolver bem o texto. E, claro, o conjunto de informações, conhecimentos adquiridos, experiências vividas, que contribuirão para a construção da sua argumentação, que nós chamamos de repertório sociocultural produtivo, ou seja, repertório todo o conjunto de conhecimentos que você conseguiu acumular até aquele momento, tá bem? Então tá aí, tema, tipo textual e repertório, tá entendendo? Essa competência avalia esses aspectos aí. Muito bem. Vamos supor que você, porventura, não domine a estrutura, né, a estrutura ou a caracterização típica de um texto dissertativo, de um texto, nesse caso, que pertence à tipologia argumentativa. Vamos supor que você escreva um texto em verso. Infelizmente, né, a sua redação já está zerada, porque você não respeitou. Se você não respeitar a tipologia textual, o gênero textual exigido, né, isso já é motivo para zerar o seu texto, infelizmente. Ou escrever uma narração em vez de argumentação. Não dá, bebês. Tá bom? Olha aí, atenção sobre o aspecto da competência 2. O que é o tangenciamento? É muito importante que você, quando analise o tema, você vai fazer a leitura, como a gente demonstrou aqui várias vezes, ao longo de nossas aulas, você vai fazer a leitura dos textos motivadores, tá? Prestando bastante atenção mesmo, focadinho, tá, em que cada texto motivador diz, e claro, não pode deixar de atentar, gente, para o tema. Interprete bem o tema, faça o rascunho, faça o plano textual, como vocês viram aqui a gente fazendo várias vezes, antes mesmo de pôr o seu texto em definitivo lá na folha definitiva.
Então, tangenciar é quando você deixa de abordar os aspectos principais do tema e passa a abordar aspectos periféricos, tá? Vamos supor que o tema seja violência no trânsito brasileiro. O que fazer para dirimir essa situação? O que é que você faz? A pessoa começa a escrever sobre a violência, aí termina falando na violência doméstica, tá? Em outros tipos de violência que, na verdade, não tem nada a ver com a violência no trânsito. Então, vejam que existem os temas em abordagem mais genérica, existem os recortes temáticos. Por isso que é importante para que você não tangencie, ou seja, tangenciar nada mais é do que você se distanciar do foco que é para ser abordado, tá? Então, você analise qual é o recorte temático. Porque a violência é um assunto muito amplo, mas pode ser que a proposta, e evidentemente vai fazer isso, a proposta vai fazer um recorte para que você seja mais específico e não ocorra isso aí. Então, o tangenciamento é essa abordagem completa ou parcial do tema que pode indicar ausência ou deficiência de conhecimento ou ainda dificuldade na compreensão e interpretação daquele. Digressão, desvio do assunto. Então, vamos tomar cuidado com isso aí na competência 2, tá? Você pode não zerar. O tangenciamento, ele não leva, tá, a nota zero. Porém, o tangenciamento vai te dar uma nota muito baixa na competência 2 e muito provavelmente na competência 3, tá certo? São as diquinhas aí de hoje. Olha aí, a competência 3 já trata da seleção, relação e organização dos argumentos mais adequados com clareza e estratégia, ou seja, como e o que mobiliza. É nesse momento que você vai demonstrar toda a sua habilidade argumentativa, que você vai selecionar os argumentos mais contundentes, os argumentos mais pesados, que eu digo, de maior peso, que você vai interpretar as informações que você está colocando e, claro, fazendo tudo isso para defender veementemente o seu ponto de vista, querido aluno. Então, você analisa o projeto de texto, esquema prévio de organização, que antecede a escritura da redação. Lembra do plano textual? Pois é, o plano textual, projeto de texto, nós fazemos com o aluno antes mesmo de ele escrever a redação efetivamente, óbvio. É uma simulação daquilo que ele fará no dia, do pega para capar, como se diz, né? No dia que vai se escrever a redação efetivamente. Então, é importante que você se organize para fazer esse plano textual lá no rascunho. Como eu disse, o primeiro procedimento é ler os textos motivadores, o painel de textos motivadores, 4 textos motivadores, interpretar o tema da redação muito bem interpretado, atentar para o recorte temático para que você não coloque argumentação inconsistente ou que, nesse caso, seja correspondente ao senso comum, que também não é interessante. Então, aqui se analisa, ó, por isso que eu coloquei aqui os aspectos mais importantes para vocês e o detalhamento em azul. Peraí, deixa eu colocar aqui o nosso marca-texto. A seleção, relação e organização dos argumentos mais adequados, tá vendo? Com interpretação e desenvolvimento dos argumentos. Analise o seu projeto de texto, ou seja, como foi que você se organizou para desenvolver os argumentos no seu texto, observar a sequência lógica, se você é uma pessoa que sabe dizer e diz de maneira organizada. E claro, mais relevante, a defesa do ponto de vista, porque o que você faz basicamente nos parágrafos argumentativos é defender a sua tese. Tá? A competência 3 analisa todos esses aspectos aí, Denise, tá? Portanto, tome muito cuidado, muita atenção, tá? Olha aí os pontinhos interessantes dela. Vamos lá, competência 4. Nenhuma observação a mais aqui na 3. Só voltando e lembrando a você que essa competência, ela envolve muito, nenéns, o que nós estudamos, como nós estudamos e os conhecimentos que nós adquirimos até então. Porque se você é uma pessoa que lê, se você é uma pessoa que informa, você tem muito conteúdo. E você tem a capacidade, justamente pelas leituras que fez, de organizar esse conteúdo. Essa competência aí nada mais quer do que isso, perceber a sua capacidade de organização dos conteúdos numa sequência lógica, tá bem? A qualidade dos seus argumentos, o ordenamento que você dá a ele. Por isso ela já começa assim, ó, seleção, relação e organização dos argumentos mais adequados, sempre com clareza e lógica. A 4
já é uma competênciazinha que vai se voltar para a sua capacidade de mobilizar os recursos coesivos do texto. São elementos que nos ajudam a dizer da melhor forma possível. Esses são os conectores, os conectivos que nós utilizamos no texto, exatamente com vistas a organizar as informações que estamos expondo lá dentro. E onde é que a gente estuda isso aí? Na gramática normativa. É lá que a gente estuda os elementos da competência 4. Nada mais é do que você ser capaz de mobilizar os recursos coesivos e não só fazer isso, como também diversificá-los, principalmente no uso de pronomes, no uso de conjunções, no uso de certos advérbios, certos tempos verbais, que vão marcar na progressão esse domínio dos recursos coesivos. Por que é importante dominar os recursos coesivos nesse sentido? Porque é através dos recursos coesivos, nenenzinhos, que vocês vão conseguir trazer, melhor, trazer não, levar as informações globais com sentido completo, efetivamente para o seu interlocutor. Então, se o seu interlocutor, ao final da leitura do seu texto, consegue se sentir convencido, consegue se sentir informado e consegue sentir que você realmente soube organizar o seu pensamento, ótimo, quer dizer que seu texto está coerente, portanto, você soube sim mobilizar os recursos coesivos dentro dele. Vamos lá, olha aí, ó. A coesão pode ser referencial, o nome já diz, quando você usa certos elementos linguísticos para fazer referências dentro do texto, fora dele. Quando é dentro do texto, essas referências chamadas endofóricas ou intratextuais podem acontecer tanto em relação a informações que já foram ditas, tá? Dentro do texto, como também fazer referência a informações que ainda serão ditas. Os vários procedimentos de anáfora e catáfora, tá, bebês? Olha aí. E outro tipo de coesão é sequencial. Como a gente diz, a sequencial indica a sequência que se dá entre as palavras do texto, tá? E entre as orações que dentro dele, né, vão aí formar os parágrafos, nenéns, exatamente. Tanto tem que se voltar para a organização em cada parágrafo em si, ou seja, os períodos que estão lá dentro constituindo esse parágrafo, como também a coesão interparágrafos, ou entre parágrafos. Então, o avaliador, dentro da competência 4, ele vai se voltar tanto para a sua capacidade de organizar as informações chamadas de intraparágrafos ou intraparagrafais, como inter ou entre parágrafos, tá bom? Então, tomar cuidado com isso aí. A referencial, formas gramaticais, formas lexicais, como eu disse, ó, formas gramaticais, os pronomes, os advérbios, né? As conjunções, as formas lexicais, certas palavras que você utiliza para substituir outras, como a substituição por sinonímia, como as relações entre termos por hiperonímia, hiponímia, tá? Então, são as formas lexicais essa daí. E a sequencial, que acontece através de paralelismos sintáticos, semânticos, lexicais, as orações subordinadas, subordinadas substantivas, adjetivas e adverbiais. Não esquecer que, por se tratar, né, do tipo argumentativo, a construção que mais vai prevalecer lá dentro, gente, é o período composto por subordinação, sem sombra de dúvidas. Os operadores argumentativos, ó, conjunções, preposições, palavras denotativas e advérbios. É você entender, por exemplo, que quando você, em geral, utiliza a conjunção embora, é porque você está estabelecendo com o que está lá no período anterior uma quebra de expectativa, uma concessão para que algo esperado aconteça ou ao contrário, não é esperado e acontece, tá? Então, tome cuidado com essas relações aí. Muitíssimo importantes dentro da competência 4. Então, são dois aspectos, é você saber mobilizar os recursos coesivos de que a língua dispõe para informar melhor e, além disso, saber diversificá-los. Já pensou, querida aluna, se toda vez que você quisesse dar ideia de adição, de soma, de acréscimo, você fosse usar só i, Jesus Cristo, aí se tornaria um texto cansativo, né? Então, não é legal isso, o importante é você dominar tais recursos coesivos e saber que para dar ideia de adição, você pode utilizar o i, você pode utilizar o mas também, o ademais, o não só mas também.
Isso é que eles chamam de diversificar o uso desses recursos, tá? Se você puder, se for possível, sempre utilize uma substituição. Mesmo dando a mesma ideia, utilize um outro conector, tá bem? Show de bola. A competência 4, ainda uma observação. A fim de atingir o nível máximo nessa competência, não pode haver nenhuma inadequação quanto ao uso de elementos coesivos, né, presença expressiva de elementos coesivos, inter e intra-parágrafos. Traduzindo, inter dentro dos parágrafos e intra entre os parágrafos. Raras repetições e ausência de inadequações. Se você conseguir isso aí, e é tranquilo de conseguir, de tanto texto que você leu aqui, tanta redação temática que a gente analisou, trabalhando esses aspectos, ó, soco no mel, correr para o abraço, correr para a nota 1000, né? Essa daí é a competência 4. A 5 já é a competência que vai se voltar para a conclusão do seu texto. Bom, nem todo texto dissertativo argumentativo vai fazer como o Enem, vai exigir que você, ao final do texto, coloque propostas de intervenção para os problemas relatados. Mas a competência 5 da redação exige que você faça isso e não é fazer de qualquer jeito. Essa competência envolve aspectos interessantes. Além de você ter de sugerir propostas para a solução dos problemas apresentados, você detalha essa proposta apresentando o agente, quem vai fazer, quem vai executar, a ação propriamente dita, ou seja, o que esse agente vai fazer, que providência ele vai tomar, você tem que dizer isso, através de que essa ação será instaurada, com que finalidade essa medida será instaurada, e o detalhamento desses aspectos, ela vai ser, por exemplo, instaurada através de quê? Através de campanhas, através de palestras para os pais, para os adolescentes, olha aí. Então, perceber esses elementos na competência 5 e, sobretudo, nunca desrespeitar os direitos humanos, tá, nenéns? É uma das exigências dessa competência aí, ok? Então, é a competência que existe que você põe uma proposta de intervenção, tá? Que evidentemente esteja conectada ao tema, não vá sugerir uma intervenção que nada tem a ver com o tema, não, tá? Você está falando de violência, vai sugerir, por exemplo, que se pavimente as ruas, pelo amor de Deus, nada a ver. O que pavimentação de rua tem a ver com violência, né? Então, é prestar atenção nesse detalhe, tá bom? Respeito aos direitos humanos. Os dois elementos principais aí, neném, tá? Da proposta de intervenção e do respeito aos direitos humanos tem que ser rigorosamente respeitados. Olha aí, ó. Na proposta de intervenção, a gente vai ter a ação, que é a providência a ser tomada, tá? A medida, o agente, que é quem vai fazer, tá bom? O modo ou meio, por meio de quê? Como essa medida vai ser feita? O efeito, ou seja, a finalidade, o resultado esperado e o detalhamento. Em pelo menos uma dessas propostas deve haver todos os elementos citados, entendeu? Ou seja, a finalidade, o resultado esperado, o modo, o meio, o agente, a ação. Como é que isso aí vai ser efetivado? O que se espera a partir dessas medidas tomadas? Todos esses detalhes devem estar lá na competência 5 para você atingir a nota 200, tá, nenenzinhos? Olha aí, o que significa o respeito aos direitos humanos? É lembrar aqui, seja qual for a medida que você coloque, né, a proposta, você sempre se baseia naquilo que as leis brasileiras permitem. Então, não é válido colocar como medida, tá, a pena de morte. Você sabe que o Brasil não instituiu legalmente a pena de morte. Por exemplo, é um erro fatídico mesmo na redação. Então, respeitar os princípios da dignidade humana, a igualdade de direitos, como cita a Constituição Federal de 1988, o reconhecimento e valorização das diferenças e diversidades, a laicidade do Estado, ou seja, respeitar o Estado como elemento laico, todos os credos devem ser respeitados, a democracia na educação, a transversalidade, vivência e globalidade, e, claro, a sustentabilidade socioambiental. Tudo isso respeitado, ok, para competência sim. Agora vamos tomar aquela aguinha rapidinho e a gente volta já já. Cheiro, nenéns!
Opa, estamos de volta, nenês. Prontinho, foi rápido, né? Só para beber uma aguinha. Então, voltando aqui à nossa competência 5, a competência da proposta de intervenção, para que vocês têm que atentar? Se você quer realmente obter a nota 200 na competência, olha aí, a fim de atingir o nível máximo nessa competência, a conclusão deve apresentar em pelo menos uma das propostas impreterivelmente estes 5 elementos. Ação, agente, modo, meio, mais efeito e detalhamento. O que que se fala em pelo menos uma das propostas? Porque o mínimo que você vai fazer é citar uma proposta de intervenção. E caso você cite duas ou três, não sei se é possível, porque no espaço de 30 linhas, né, a coisa é um pouco mais resumida. Mas, pelo menos em uma delas, todos os 5 elementos da proposta de intervenção tem que estar lá. Esses aí que eu falei para vocês. O agente, a ação, o meio, tá? O efeito e este detalhamento aí. Tá certo, nenenzinhos? Show de bola. Olha aí. Documentos com força de lei, direitos humanos. Sempre que você for fazer uma proposta, nunca esqueça de dar uma lidinha, dar uma avaliada, tá? Nesses documentinhos aí. É a partir deles que você vai perceber a validade, tá? Dos direitos constitucionais baseados naquilo que as leis brasileiras efetivam como, por exemplo, medida punitiva. Como eu disse, justiça com as próprias mãos, né? Pena de morte não existe no nosso Estado. Pelo menos legalmente não. Então tá aí. Respeito à Constituição da República Federativa do Brasil, como eu disse, né? A Constituição que segue as diretrizes para a educação em direitos humanos, a Declaração Universal dos Direitos Humanos, a Carta da ONU e a Declaração de Durban. São declarações que trabalham todos aqueles aspectos que a gente viu ainda há pouco na competência 5, com respeito aos direitos humanos, à liberdade, à diversidade de gênero, à diversidade de raças, ao credo. Como você sabe, o Brasil é um Estado laico, respeito ao meio ambiente, tá? Tudo que envolve ações que respeitam, antes de tudo, a vida, pode estar na competência 5, o contrário não é verdade. Aí você vai tirar, com certeza, a notinha 200, tá? Olha aí, ó. A proposta de redação. Bom, como nós sabemos, a prova de redação Enem, ela é baseada mesmo nessas 5 competências, né? E vai apresentar os textos motivadores. Até então, a prova é constituída de um painel de 4 textos motivadores e a proposta em si de redação. Aí lá você vai ver uma folha, né? E que você vai encontrar esses elementos que eu citei ainda há pouco. E aí uma folha em branco que está escrito lá numa marca d'água bem grandona, atravessa na página, rascunho. E do outro lado você tem a folha definitiva, que é onde você de fato e de direito vai escrever seu texto. O nome já diz, folha definitiva, tá? Você encontra também nessas páginas da redação, da proposta em si, dicas, né? Instruções, melhor dizendo, para que você escreva seu texto obedecendo aos critérios. Então, entre essas instruções, encontram-se também as situações que levam o texto à nota zero. Então, gente, além de fazer todo esse esforço de estudar bastante, ler, se concentrar, nós temos que saber exatamente o que, pode eliminar a nossa redação do concurso. Porque, assim, por mais que você faça uma excelente prova na área de linguagens, na área de matemática, ciências humanas e natureza, não adianta nada. Se sua redação, por algum motivo ou outro, for zerada, você, infelizmente, está eliminado do concurso naquele ano. Tem que esperar o outro ano, para o ano, entende? Então, por isso, vamos observar as situações que podem analisar ou anular, nesse caso, a competência 5. Anulação da C5. Veja, caso haja desrespeito aos direitos humanos por parte do candidato, somente a competência 5 terá sua nota zerada, não mais a redação. Mas isso é muito perigoso. Você zerar uma das competências já diminui sua nota de 1.000 para 200 para 800 pontos, né? Isso se você conseguir a nota máxima nas demais. Então, antes, né, houve uma mudança do ano passado, de 2 anos para cá, antes você desrespeitar os direitos humanos, zerava completamente a sua redação. Agora não, zera a competência, sim. Você ainda pode ser muito bem pontuado nas demais competências, tá? Uma observaçãozinha aí. Olha aí, ó. Olha as instruções que você encontra na prova. Isso aí foi copiado literalmente do caderno Enem de 2018, você encontra na internet, né? Instruções para redação.
O rascunho da redação deve ser feito no espaço apropriado, ou seja, você não vai rabiscar o seu texto lá na página definitiva, pelo amor do Cristo, né, neném? Cuidado com isso aí, hein? Se liga. O texto definitivo deve ser escrito à tinta na própria folha em até 30 linhas, ou seja, você tem, para escrever em geral os seus 4 parágrafos de texto dissertativo argumentativo, 30 linhas, em caneta de bocal, bocal não, como é que chama? O corpo da caneta tem que ser transparente, tá? Inclusive, o invólucrozinho que fica a tinta tem que ser transparente, tá, neném? E tinta preta. Caneta esferográfica transparentíssima, tinta preta. A redação que apresentar cópia dos textos motivadores da proposta de redação ou do caderno de questões, não importa. Se você tirar algum trecho dos textos motivadores, ou mesmo de textos lá do caderno de questões, gente, da prova de linguagens, por exemplo, de humanas, tá? O avaliador vai saber. Ele é treinado com olhos de lince para observar se você tem uma linhazinha copiada. O que que isso significa? Vamos lá. O que que é considerado um texto na redação Enem? Ainda que precário, até 8 linhas escritas, nós temos textos. Agora, o texto tem 8 linhas escritas? Ok, é texto. Agora, depois disso, depois de observar a presença das 8 linhas, vamos ver se nenhuma dessas linhas é cópia. Se nenhuma for cópia, ok, texto corrigido. Se uma delas, pelo menos, for cópia, pronto, seu texto já está eliminado, porque o mínimo é de 8 linhas. E a lógica deles é descontar cada linha copiada. Então, vamos supor que você tenha escrito 30 linhas de texto, tá? E você simplesmente copiou 27. Ou seja, o seu texto tem 3 linhas de verdade, 3 linhas autorais, não é texto, tá? Se você copiar, por exemplo, 22 linhas e 8 linhas forem suas, autorais, as 28 serão, aliás, as 22 serão descontadas, e seu texto vai ser analisado naquelas 8 linhas, né, gente? Vai ser um texto muito pobre, diga-se de passagem. Então, é assim que eles fazem, ó. O critério é claro. Se houver cópia dos textos da proposta ou do caderno de questões, esse número de linhas copiadas será desconsiderado. Ou seja, o corretor nem corrige. Receberá nota zero em qualquer das situações expressas a seguir a redação que tiver até 7 linhas escritas, sendo considerada texto suficiente. Fugir ao tema ou que não atender ao tipo dissertativo argumentativo. Ah, tipo dissertativo argumentativo, ele vai trazer uma tese, ou ideia central, e vai trazer argumentos para defender essa tese. Mas eu escrevi foi um poema, pronto, fugiu. A estrutura, né, não atende ao tipo dissertativo argumentativo. Tá? A fuga do tema. O tema, por exemplo, é lei seca. A pessoa vai falar da seca do Nordeste? Fugiu. Ou apresentar a parte do texto deliberadamente desconectada do tema proposto. Eu acredito que as pessoas paguem para fazer o exame só para testar, né, a qualidade dos avaliadores ou mesmo a seriedade deles. Então, tem gente que vai lá e começa a escrever um texto muito bem, desenvolve a sua redação até certo ponto bem. Aí chega lá na metade do texto e escreve, por exemplo, uma música que não tem nada a ver com a temática, escreve um funk. Ah, o que que essa pessoa fez? Ela desconectou, né, ao escrever aquela música que nada tem a ver, não serve para, vamos dizer assim, sustentar o argumento. Se for para sustentar, ok, mas se não for, o que que essa música está fazendo lá? Esse texto também vai ser zerado, tá, nenéns? Então, muita calma nessa hora. Olha aí, ó. Painel de textos motivadores. Esse painel você tem que ler com bastante cuidado, analisar direitinho, ver como é que se constrói mesmo, tá, a proposta de redação Enem. Ó, um deles, ó. Texto 1. Às segundas-feiras pela manhã, os usuários de um serviço de música digital recebem uma lista personalizada de músicas que lhes permite descobrir novidades. Assim como os sistemas de outros aplicativos e redes sociais, este cérebro artificial consegue traçar um retrato automatizado do gosto de seus assinantes e constrói uma máquina de sugestões que não costuma falhar. O sistema se baseia em um algoritmo, cuja evolução e usos aplicados ao consumo cultural são infinitos. De fato, plataformas de transmissão de vídeo online começam a desenhar suas séries de sucesso, rastreando o banco de dados gerado por todos os movimentos dos usuários para analisar o que os satisfaz. O algoritmo constrói assim um universo cultural adequado e complacente com o gosto do consumidor,
que pode avançar até chegar sempre a lugares reconhecíveis. Dessa forma, a filtragem de informação feita pelas redes sociais ou pelos sistemas de busca pode mudar nossa maneira de pensar. E esse é o problema principal. A ilusão de liberdade de escolha que muitas vezes é gerada pelos algoritmos, ou seja, o tema da redação foi justamente a nossa, né, postura diante da internet, pelo fato de nós estarmos o tempo todo, mesmo que inconscientemente, sendo vigiados, nenéns, viu? Olha aí, ó, o texto de Daniel Verdú, O Gosto na Era do Algoritmo. Veja aí, ó, painel de 4 textos que servirão de base para que você monte o seu plano ou esquema textual. Importante, nenhum desses textos pode ser copiado, nenhuma linhazinha. Aí você me pergunta, professor, e se eu colocar alguma informação que não seja uma cópia exatamente, que seja uma paráfrase, uma interpretação minha? Ainda vai, mas eu não arriscaria. Eu preferia só usar os textos motivadores mesmo para mobilizar aqueles conhecimentos que eu trouxe até o momento da escrita, da produção do texto, né? É isso que se espera dos textos que tiram nota 1000. O texto 2 de Pep Escobar, A Silenciosa Ditadura do Algoritmo. Nos sistemas dos gigantes da internet, a filtragem de dados é transferida para um exército de moderadores em empresas localizadas no Oriente Médio ao sul da Ásia, que tem um papel importante no controle daquilo que deve ser eliminado da rede social a partir de sinalizações dos usuários. Mas a informação é então processada por um algoritmo que tem a decisão final. Os algoritmos são literais, em poucas palavras, são uma opinião embrulhada em código. Estamos caminhando para um estágio em que é a máquina que decide qual notícia deve ou não ser lida. Exatamente porque quando a gente está na internet fazendo uma pesquisa ou, sei lá, observando hotéis para uma viagem, olhando roupas, sapatos, né, fazendo leituras, vendo filmes, ouvindo músicas, os algoritmos que estão lá, os robozinhos, eles vão ali capturando as nossas preferências. Vocês nunca observaram quando você bota uma música no YouTube, né, um rock assim, daqui a pouco o próprio YouTube começa a sugerir vários rocks que tem a ver com o rock que você ouviu? Pois é, você está sendo literalmente vigiado. E o tema da redação 2018 foi massa demais, por isso aí. Olha aí, texto 3, utilização da internet, aí você já vê um infográfico, observando a forma como as pessoas utilizam a internet, né? Olha aí, analisando os dados. 64,7% das pessoas de 10 anos ou mais de idade utilizaram a internet. 63,8% homens, 65,5% mulheres. Cerca de 85% dos jovens de 18 a 24 anos de idade e 25% das pessoas de 60 anos ou mais de idade utilizaram a internet. Finalidade do acesso à internet. 94,2% enviar ou receber mensagem de texto, voz, aplicativo. 73,3% conversar por chamada de voz ou vídeo. 76,4% assistir a vídeos, inclusive programas, séries e filmes. 69,3% enviar ou receber e-mail, correio eletrônico. Ou seja, as pessoas estão tecnicamente quase que o tempo todo ligadinhas na internet, né? Esse infográfico é um dado alarmante sobre isso. E vejam as fontes, ó. Aqui é o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, tá vendo aqui, ó? A internet no Brasil em 2016, a coisa já deve ter evoluído muito mais. Se for fazer uma pesquisa agora, com certeza esse dado se elevaram, somente em época de pandemia, hein? As pessoas estavam em casa, né? Trabalhando home office, mas em casa, e é mais fácil acessar a internet em casa. Olha aí o texto 4. Mudanças sutis nas informações às quais somos expostos podem transformar nosso comportamento. As redes têm selecionado as notícias sob títulos chamativos como trending topics ou critérios como relevância. Mas nós praticamente não sabemos como isso tudo é filtrado. Quanto mais informações relevantes tivermos nas pontas dos dedos, melhor equipados estamos para tomar decisões. No entanto, surgem algumas tensões fundamentais entre a conveniência e a deliberação, entre o que o usuário deseja e o que é melhor para ele, entre a transparência e o lado comercial. Quanto mais os sistemas souberem sobre você em comparação ao que você sabe sobre eles, há mais riscos de suas escolhas se tornarem apenas uma série de reações acutucadas e invisíveis. O que está em jogo não é tanto a questão homem versus máquina, mas sim a disputa decisão informada versus obediência influenciada. Então, nenéns, muito cuidadinho, tá? Vamos lá.
olha aí a proposta de redação, vamos analisar essa proposta aqui minuciosamente na nossa revisão. A partir da leitura dos textos motivadores e com base nos conhecimentos de sua formação, redija um texto dissertativo argumentativo em modalidade escrita formal da língua portuguesa sobre o tema manipulação do comportamento do usuário pelo controle de dados na internet, apresentando proposta de intervenção que respeite os direitos humanos. Não respeitou? Competência 5 zerada, hein? Selecione, organize e relacione de forma coerente e coesa argumentos e fatos para a defesa do seu ponto de vista. Ou seja, naquela época você teria que escrever um texto sobre como a internet manipula o nosso comportamento através da observação daquilo que fazemos dentro da rede mãe, né? Então, a gente pode não perceber que a internet é cheia dessas armadilhas. Agora, vocês imaginem, se um adulto não consegue perceber isso, avalie uma criança, hein? E hoje as crianças, parece que cada vez menores estão sendo submetidas ao acesso à internet. Complicado isso. Bom, aqui nesses dados que nós vamos analisar agora, a gente vai perceber que na proposta em si ou na construção dela, cada um dos principais aspectos das competências é abordado. Por exemplo, quando se fala aqui em escrita formal da língua portuguesa, olha aí, vou marcar aqui, vou marcar texto, peraí. Pronto. Escrita formal da língua portuguesa, ó, modalidade escrita, né? Que é modalidade, ela diz a forma como a língua vai se materializar, se ela é oral, falada ou escrita, nesse caso é escrita. E formal, porque vai respeitar as regras da gramática normativa que você viu a gente lembrando na competência 1, né? Então, tá aqui a C1. A C2, ó, quer que você respeite a estrutura do que é um texto dissertativo argumentativo. Ou seja, é um texto que deve ser construído em prosa, é um texto que deve demonstrar respeito e boa interpretação da proposta, né? É um texto que deve ter as informações organizadas, tá bom? A 3 aqui, ó. Selecione, organize e relacione, tá? Você tá vendo aqui a 3, ó, tá vendo? Cadê a 4? Coesa, quando se fala em recursos coesivos, organização do texto através de recursos coesivos, competência 4, né? E argumentos e fatos para a defesa de seu ponto de vista, né? Tudo relacionado aí à competência 3. E a 2 também, a 2 quer que você demonstre habilidade para defender o seu ponto de vista. Então, você está vendo de forma resumida que essa proposta de redação, ela traz todos os elementos principais das 5 competências de redação Enem, tá? E lógico que eu não poderia deixar de mostrar para vocês aqui um texto que foi nota 1000. Essa série, acho que eu até citei em outro momento aqui durante as nossas aulas, Black Mirror, é uma série muitíssimo interessante, Denise, é uma série que ela é constituída de vários episódios, cada um isolado, tá? Não é uma história em sequência. Cada episódio é uma história em si, falando sobre a nossa vida no futuro por influência ou intervenção direta ou indiretamente da internet e das tecnologias digitais da comunicação e da informação. É massa. Black Mirror é uma série americana que retrata a influência da tecnologia no cotidiano de uma sociedade futura. Em um de seus episódios, é apresentado um dispositivo que atua como uma babá eletrônica mais desenvolvida, capaz de selecionar as imagens e sons que os indivíduos poderiam vivenciar. Não distante da ficção, nos dias atuais, existem algoritmos especiais ligados em filtrar informações de acordo com a atividade online do cidadão. Por isso, torna-se necessário o debate acerca da manipulação comportamental do usuário pelo controle de dados na internet. Olha que top, né? Então, ele não nega que existe realmente, assim como na série de ficção, já detectado o controle, né, das nossas escolhas, das nossas opções pelos algoritmos da internet. Ou seja, cada passo que nós damos na internet, nós estamos sendo vigiados. Aqui indica que até o fato de você ligar o seu computador que tem acesso a um webcam, já é uma forma de vigiar você. Nossa, já pensou, gente? Que horror, né? Olha aí o repertório. O repertório aí que você está vendo que ele trouxe da sétima arte, né? Cinema, Black Mirror, a série aí exibida numa das principais plataformas de streaming, tá bom, nenês?
A tese dele, ó, existem algoritmos especiais ligados a filtrar informações de acordo com a atividade online do cidadão. E agora vamos ver o primeiro parágrafo, tá? E como ele vai desenvolver a argumentação. Primeiramente, é notável que o acesso a esse meio de comunicação ocorre de maneira cada vez mais precoce. Eu disse para vocês ainda agora, né? As crianças cada vez menores estão tendo acesso a isso. Segundo pesquisa divulgada pelo IBGE, no ano de 2016, apenas 35% dos entrevistados que apresentavam idade igual ou superior a 10 anos nunca haviam utilizado a internet. Isso acontece porque desde cedo a criança tem contato com aparelhos tecnológicos que necessitam da disponibilidade de uma rede de navegação, que memoriza cada passo que esse jovem indivíduo dá para traçar um perfil de interesse dele e assim fornecer assuntos e produtos que tendem a agradar ao usuário. Dessa forma, o uso da internet torna-se uma imposição viciosa para relações socioeconômicas. Esse é o primeiro parágrafo, argumento 1, que você vê muito bem desenvolvido, né? Dados concretos da realidade, estatísticas, como você vê no IBGE, ele interpreta muito bem os dados, sabe organizar as informações e, evidentemente, utiliza os conectivos, ó. Como ele vai colocar o primeiro parágrafo de argumentação, ele começa, ó, primeiramente, né? Aí daqui a pouco ele coloca dessa forma, no final do parágrafo já para concluir, ó, dessa forma, como você está vendo aí, o conectivo que indica na progressão a ideia de conclusão, né? O dado concreto, a pesquisa do IBGE, a causa, né? Por que que a criança, né, o jovem está sendo cada vez mais estimulado em seus gostos, suas escolhas pela internet? Porque cada vez menor ele é vigiado e começa a ser vigiado, né? Relação de causa e consequência. Muito bem. Argumento de autoridade também, que é o IBGE, um dos principais institutos de pesquisa do país, tá? Vamos lá, o parágrafo 2, 3, aliás, que é o segundo desenvolvimento. Em segundo lugar, olha a coesão entre parágrafos, né, Neo? Primeiramente, ele começa, né, no primeiro parágrafo de introdução. No segundo, ele diz, em segundo lugar, ó, tá vendo? Puxando aí o raciocínio lógico, o desenvolvimento na sequência. Em segundo lugar, o ser humano perde a sua capacidade de escolha. Conforme o conceito de mortificação do eu do sociólogo Erving Goffman, é possível entender o que ocorre na internet que induz o indivíduo a ter um comportamento alienado. Tal preceito afirma que, por influência de fatores coercitivos, o cidadão perde seu pensamento individual e junta-se à massa coletiva. Dentro do contexto da internet, o usuário, sem perceber, é induzido a entrar em determinados sites devido a um bombardeio de propagandas que aparecem em seu dispositivo conectado. Evidencia-se, portanto, uma falsa liberdade de escolha quanto ao que fazer no mundo virtual, né? Muito legal o argumento 2, o repertório, mais um repertório agora, dessa vez da sociologia, a causa, né, a influência de fatores coercitivos que nos não esconda da gente essa pesquisa que está sendo feita a respeito de nossas preferências e vão também nos induzindo, né? Então, se a gente não tem ciência dessa situação, a gente vai sendo cada vez mais enganado, tá bom? E a proposta de intervenção com zonamento e detalhamento. Com o intuito de amenizar essa problemática, o Congresso Nacional deve formular leis que limitem esse assédio comercial realizado por empresas privadas por meio de direitos e punições aos que descumprirem, a fim de acabar com essa imposição midiática. As escolas, em parceria com as famílias, devem inserir a discussão sobre esse tema tanto no ambiente doméstico quanto no estudantil por intermédio de palestrantes, com a participação de psicólogos especialistas que debatam acerca de como agir online com o objetivo de desenvolver desde a infância a capacidade de utilizar a tecnologia a seu favor. Feito isso, o conflito vivenciado na série não se tornará realidade. Tá bom, bebês? Então, vocês percebem que ele utiliza todos os elementos aí na proposta de intervenção, né? Vocês estão vendo aqui o detalhamento. Quem é que vai ser o agente? O Congresso Nacional. O que é que vai fazer? Formular leis para quê? Para limitar esse assédio. Por meio de quê? Ó, direitos e punições aos que descumprirem. Para quê? De novo, acabar com essa imposição midiática. Então, foi muito bem elencado. Muito bem elencados os elementos do detalhamento. Essa foi a nossa revisão de hoje. Espero que você tenha gostado, aprendido muito. Nos encontramos aqui numa próxima aula. Ótima semana para vocês, nenéns. Um abraço. Até mais.